Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou mostrar pra vocês como eu jogo, o dispositivo que eu uso, todas as minhas configurações aqui no Bloodstrike e como eu faço as gravações de vídeos aqui do canal. Enfim, vamos lá. Eu vou começar primeiro mostrando como eu faço as gravações, porque tem muita gente que me pergunta isso. Ó, rapaziada, aqui no meu PC, pra gravar as gameplays, eu uso um programa no meu computador, que é esse Douan. Eu abro ele no meu computador e aqui no meu iPad, galera. E aqui no meu iPad é só eu fazer isso aqui, ó. Espelhamento de tela e eu mando a imagem do meu iPad lá pro meu computador, cara. Já conectou e se liga, ó. A imagem do iPad tá sendo mandada lá pro computador, cara. Então, como vocês podem ver, tudo que acontece aqui no meu iPad é mandado lá pro computador, rapaziada, ó. Tudo em tempo real, cara, sem delay. Eu tô usando aqui o giroscópio pra mexer e se liga, mano, tudo sem delay. E pra fazer a gravação, eu uso esse programa aqui, ó, Streamlabs Desktop. Então, enquanto eu jogo aqui no meu iPad, a gravação é feita todo pelo computador. Tá? Pra quem tinha dúvida, é assim que eu faço as gravações. Praticamente todos os youtubers mobile fazem gravação assim, mandando a imagem do celular pro computador, pra gravar no computador e economizar recurso no celular, né? Economiza armazenamento e desempenho também, já que não pesa tanto fazer isso. Quer dizer, eu acho que não pesa. Eu fiz uma HUDzinha improvisada aqui com o meu celular. Espero que vocês consigam ver bem. Pode ser que tenha um pouquinho de delay em relação à gravação de tela. Mas vamos lá. O HUD que eu uso é esse aqui. É um HUD de 4 dedos mais giroscópio. A função do polegar esquerdo é só se movimentar. O indicador esquerdo só atira. Enquanto o polegar direito eu uso o botão de pular, reload e trocar de arma, tudo com esse mesmo dedo, tá? Ele comanda tudo que tiver nessa região da tela. Enquanto o meu indicador direito eu uso para mirar, agachar e slidar e usar habilidade. O indicador comanda tudo que tiver aqui em cima na tela. Nos vídeos eu gosto de deixar esses botões invisíveis, mas isso é puramente estética. Tem muita gente que acha que eu jogo no PC ou então mobilador por conta disso, mas não, é mobile mesmo. Na tela aqui, eu só sei jogar assim, cara. E como eu jogo há muito tempo com esse mesmo HUD, eu já me acostumei onde ficam os botões. Por isso que eu deixo eles invisíveis, tá? Sensibilidade. Aqui eu vou mostrar pra vocês a sensibilidade que eu uso e como eu faço pra encontrar a sense perfeita. Sensibilidade de deslizar. Sensibilidade aqui pra mexer na tela com o dedo. A rotação de câmera, 265, aqui embaixo é diferente, 145, mas basicamente toda a configuração que tá aqui em cima, eu praticamente replico ela aqui embaixo. Tudo que eu uso ali em cima é igual a que tá aqui embaixo, com exceção do hipfire, galera. Eu uso 145 quando eu tô disparando e sem disparar é 265, é a única diferença, o resto é tudo igual, a de cima e a de baixo. E aqui a gente tem o giroscópio, toda a configuração que tá aqui em cima, eu repito ela aqui embaixo, então é a mesma, cara, disparando e sem disparar é a mesma. A sensibilidade do hipfire, ou tiro livre, né, é a mesma da mira red dot e mira de ferro, e aqui embaixo a mesma coisa. Tamanho da zona morta, 30, tem gente que fala que se deixar em 100 é melhor, porque o auxílio de mira puxa mais, tem gente que fala que é melhor deixar em 0, que fica um controle total, eu deixo em 30. Para você configurar uma sense boa no Bloodstrike, cara, não tem segredo. Sensibilidade dos deslizar. Você precisa de uma sense que você consiga fazer isso aqui, ó. Consiga slidar e dar um giro completo para outra direção. Eu diria um giro de 180 graus. Se você conseguir ter essa sense, mano, essa é a sense perfeita. Quando eu comecei a jogar, eu tinha uma sense muito baixa e eu me perdia na movimentação porque eu não conseguia fazer isso, galera, ó. Você slida e consegue girar para trás. Então, em uma situação que você esteja atirando no inimigo aqui na frente, você consegue virar e atirar em um outro cara que venha para trás, ou se o inimigo fizer uma movimentação. Você consegue fazer isso aqui, ó. Já para encontrar a sense do giroscópio, galera, a sense do giroscópio já é uma sense mais focada em precisão. Se você mirar em um inimigo que esteja parado ou esteja se mexendo pouco para os lados, e sua mira não estiver grudando, se você estiver pinando em um cara que esteja parado, é porque a sua sense está muito alta. Se você atirar em um inimigo que está se movendo e você não consegue acompanhar o movimento dele, é porque sua sense está muito baixa. Então, assim que você configura a sensibilidade aqui no Bloodstrike, sua mira ela tem que grudar no inimigo que esteja parado e tem que conseguir acompanhar o inimigo que esteja se movimentando. Então, você não pode deixar uma sense alta demais, na qual você não consiga cravar a mira no cara que está parado, e nem deixar a sense muito baixa a ponto de você não conseguir acompanhar um inimigo que esteja se movimentando. É assim que eu faço para encontrar a sensibilidade perfeita aqui no Bloodstrike, galera.
Configurações que eu considero muito importantes aqui no Bloodstrike. A maioria das configurações aqui não importa, mas essas aqui, elas são... Eu não jogo de outro jeito, galera. Tem que ser essas configurações. Modo de mira. Segurar ou misto também serve. Eu não uso mais a mira tocar, eu uso segurar. Eu considero que isso deixa a gente muito mais rápido para slidar, para fazer movimentação aqui no Bloodstrike. E isso para quem usa um HUD de 4 dedos, que eu acredito que a maioria hoje em dia joga assim, com 4 ou 5 dedos. Ó, atirei, soltei e slidei. Tá vendo? É muito mais rápido, cara. Eu considero que essa é uma das coisas que mais me ajudou aqui no Bloodstrike. Ó, mirei, soltei e slidei. E a outra configuração, rotação de mira focada. Eu deixo desabilitado, cara. O que que essa configuração faz? Quando eu aperto aqui no botão de mira, eu consigo mover a tela com o mesmo dedo. E essa configuração atrapalha muito, mas muito mesmo, para quem usa o HUD de 4 dedos. Então é uma configuração que eu tenho que deixar desabilitada. Por que ela atrapalha? Na hora que você vai mirar no inimigo, às vezes a gente acaba batendo o dedo e deslizando ele um pouquinho pro lado. E aí isso atrapalha, cara. Vai fazer esse movimento, ao invés de você mirar certinho no inimigo, vai fazer esse movimento aqui pro lado, ó. Aí você vai perder um pouquinho a sua mira, tá vendo? Eu não gosto de usar essa configuração. Então essa é uma das configurações mais importantes que eu uso no Bloodstrike. E outra coisa que eu deixo desabilitado, que é praticamente a mesma coisa, é esse aqui, ó. Botão de salto pra virar a câmera e rodar a câmera com o botão agachar, que faz a mesma coisa, cara. É a mesma coisa. Quando eu apertar no slidar, mexe a câmera. Quando eu aperto o botão de pulo, também mexe a câmera. Então eu deixo essas configurações, elas têm que ficar desabilitadas. Eu não consigo jogar se elas estiverem habilitadas. Eu me atrapalho muito na hora da trocação. Outra configuração que eu considero importante é essa aqui, galera. Sprint interrompe inspeção. Correr cancela agachar. E dar sprint cancela recarregar armas. Todas essas três eu deixo habilitado. Elas são muito importantes pra mim. Quando eu tô fazendo o reload e o inimigo se aproxima de mim, eu consigo cancelar o reload muito mais rápido, cara. Tô recarregando, o inimigo veio, eu dou sprint e consigo atirar nele, ao invés de ter que tirar a arma da mão, tá ligado? Então é uma configuração também que eu considero, hoje em dia eu considero ela muito importante aqui no Blood. Tô recarregando, o inimigo se aproximou, eu faço slide e consigo atirar nele. Se eu tiver agachado também, sprint ele cancela o agachar. Então é só dar sprint que o boneco levanta. Auxílio de mira eu deixo no especialista, galera. Recomendo você jogar ou no especialista ou no vazio. Se você não é um jogador competitivo, jogue no especialista. Pra galera mais competitiva do game, geralmente os caras treinam usando o vazio pra ter um controle melhor da mira. Mas eu não sou pro player, eu jogo com o especialista. Gráfico eu deixo tudo aqui no Ultra, galera. FPS é no Ultra, que é só até 60 FPS, que o meu iPad suporta por ter tela de 60 Hz. Resolução, alta definição e qualidade dos gráficos Ultra, tá? Campo de visão 120. E mira associada. Então essas são as configurações que eu uso aqui no Bloodstrike.